fechar contratos de mais de 3K para o serviço de gerenciamento de redes sociais. Se você é social media, agência, gestor de redes sociais, esse vídeo é para você. Eu vou te contar como eu passei a fechar contratos acima de 3K nos serviços da minha agência. Sem precisar de uma equipe gigantesca e oferecer 300 mil stories e posts. Ou seja, prestadores de serviços digitais da área do marketing que querem construir um negócio sólido, entregar resultados e viver a liberdade digital, podendo trabalhar de onde quiser e fazendo seu próprio horário. Esse vídeo que você está vendo agora mesmo está sendo gravado na África do Sul. Eu vivo a vida como nômade e de 3 em 3 meses eu mudo de país. E assim eu vou viver a vida. Bom, sem mais delongas, vamos ao que interessa, como que você pode fechar contratos acima de 3K. O primeiro passo é encontrar esse cliente. Você já deve ter ouvido falar em persona, cliente ideal, mas eu tenho um método diferente para você, que é o do cliente estrela. Ao contrário da persona, onde a gente idealiza uma empresa, uma pessoa perfeita, e que a gente nem sabe se essa pessoa existe, o cliente estrela a gente olha para dentro da cartela de clientes que você já tem hoje. Eu quero que você pegue um papel e uma caneta e desenhe 3 bolas como o diagrama que está aparecendo na tela agora para você. E agora nós vamos analisar. Quais são os clientes que você consegue entregar mais resultado? Agora, quais que são os clientes que te pagam melhor? E quais são os clientes que você tem mais prazer em atender, que você mais gosta do projeto? O cliente que se encontra no meio desses 3 círculos é o seu cliente estrela. O cliente que se encontra no meio desses 3 círculos vai ser a base do seu cliente estrela. Se você não tiver um cliente que se encaixa nos 3, você pode começar pelo que está em 2, mas também recomendado que você gosta e que te paga bem. Os resultados a gente consegue estudar mais, entender novas estratégias de marketing pra gente trazer isso daqui a pouco. Começando por aí, então, essa é a base do seu cliente estrela. Vamos entender quais que são as semelhanças entre esses clientes para início de conversa. Se é um número de funcionários, se é sobre o nível de consciência que essa pessoa já tem sobre marketing, se é sobre o produto que ela vende, enfim. Vamos tentar encontrar as semelhanças que esses clientes que estão na sua base têm. E aí a gente vai tentar fazer o quê? Colocar um nível acima. Ou seja, a gente vai encontrar clientes parecidos com o que você já tem, mas que estão, né, num momento de negócio um degrau acima. E sim, nós vamos atrás desses clientes. Eu não vou ficar aqui te falando como você vai produzir conteúdo na internet para esses clientes chegarem até você. E muito menos ficar dependendo de indicação. Bom, e onde que a gente vai encontrar esses clientes? O primeiro de tudo, a gente precisa identificar o canal que essa pessoa usa. Então, tem empresas que às vezes vão estar mais no LinkedIn. Tem empresas que vão estar no Instagram. Tem empresas que vão estar no Google Maps. Então, o primeiro ponto é a gente identificar como que a gente vai encontrar essas empresas e testar. Você pode testar canais diferentes também. Então, pesquise esses clientes que existem. Então, no meu caso, da Climb, nós somos uma agência focada em esportes, aventuras e turismo. Então, esse cliente é bem provável que ele esteja onde? No Google ou no Instagram. Não é uma empresa tão focada em LinkedIn. Agora, se você já é do meio corporativo, é legal você tentar o LinkedIn. Mas baseado nisso, encontrando essas empresas, e o que eu faço para poder encontrar elas no Instagram? A gente, claro, que vai pela palavra-chave, passa a seguir um perfil e depois embaixo o próprio Instagram te sugere vários outros perfis do segmento, vários outros perfis parecidos. Então ali você já consegue mapear um monte de outras contas que estão dentro dessa mesma caixinha, vamos dizer assim. E aí você vai fazer uma lista com o nome de todos esses clientes. E claro que a gente precisa o quê? Identificar se todos eles realmente estão dentro do nosso perfil de cliente estrela. E uma coisa importantíssima sobre essas empresas, independente do nicho, independente do segmento, independente do que você já notou do seu cliente estrela, essa empresa, esses clientes que pagam mais de 3K nos contratos, já têm um certo nível de consciência de marketing. Ou seja, essas empresas, elas não veem marketing mais como um gasto. Essas empresas já veem marketing como um investimento. Essas empresas, elas já começaram a produzir algum tipo de conteúdo na internet, ou tem um site bem feito, ou tem qualquer tipo de posicionamento. Uma empresa que em pleno 2024, se ainda não tem uma presença online, essa pessoa, ela tá mega atrasada e ela não vê valor no serviço de marketing. Então, não é você que vai fazer ela enxergar isso. Vamos deixar para os profissionais amadores pegarem esse cliente,
fazerem um contratinho de R$ 500, porque é isso que ele vai querer pagar. Daí ele vai começar a entender um pouco mais que marketing dá resultado e vai começar a buscar melhor e vai começar a melhorar à medida que o negócio dele vai evoluindo também. Ele vai ter um poder de investimento maior e aí sim a gente pega esse cliente. Mas agora você vai atrás desse cliente que já está mais maduro, que já é mais consciente sobre investimento em marketing. E depois desses nomes terem passado de fato pela sua qualificação, a gente vai começar a entrar em contato com eles. E é importante que você registre tudo em um CRM, que você tenha anotadinho ali bonitinho. Você pode fazer esse CRM dentro de um Trello mesmo. É bem simples, como se fosse um Kanban, né? Onde você vai ter uma coluna de qualificados, entrei em contato, entrei em um contato a segunda vez, entrei em contato uma terceira vez, demonstrou interesse, agendei reunião, enfim, para você ter um controle desses prospectos. Porque depois que a gente começar a mandar mensagem e a gente começar a fazer isso em volume, a gente vai deixar alguns clientes passarem se a gente não tiver esse controle, tá? Então é bem importante que depois a gente crie uma rotina comercial aqui. Mas uma coisa de cada vez. Para a gente começar a mandar mensagem para essas empresas, então nós temos um script. Esse script você vai deixar pronto. E nesse script a gente basicamente vai trazer pontos de autoridade, desejos, dores e convidar esse cliente para uma call. Então não, você não vai fazer um script, um texto, uma mensagem onde você vai criticar o trabalho que ele está fazendo hoje e falar que você pode fazer melhor. Por favor, não faça isso. No script que nós usamos por aqui, o que nós falamos é: percebemos que muitas empresas do segmento X, e aí você pode substituir pelo segmento da pessoa que você está entrando em contato, possuem dificuldades em atrair público qualificado, criar um relacionamento com a audiência e se diferenciar. Então aqui eu fiz um levantamento dessas dores que o meu cliente estrela tem. Então você pode identificar quais que são as dores latentes desse segmento em específico ou desse cliente em específico que você está entrando em contato. E aqui agora eu vou trazer um case de sucesso para elevar a minha autoridade. Um negócio de turismo especializado em Y cria conteúdo para as redes sociais e realiza tráfego pago com foco em melhorar seu engajamento e alcance. E, consequentemente, atrai mais pessoas interessadas. Em um mês, conseguimos 4 vezes de contas alcançadas e outro 3 vezes o engajamento, sem falar de menos de R$ 1 de custo por clique no tráfego. Ou seja, eu falei sobre resultados que eu entreguei para o meu cliente aqui, mas sem citar nomes. E aqui, como é um script que você vai enviar por um canal de comunicação, seja no LinkedIn, seja no Instagram, seja por e-mail, seja no WhatsApp, não vamos mandar prints, não vamos mandar imagens. A gente vai citar isso no nosso script, a gente vai citar isso no nosso texto. Ajudamos os negócios a enfrentarem esse tipo de problema através das nossas estratégias digitais que reforçam posicionamento e reconhecimento de marca, e assim poder aumentar as vendas. Então, o que é importante ressaltar sobre o último parágrafo também é que eu não estou prometendo vendas diretas. O que eu estou prometendo aqui é que, através das nossas estratégias digitais, eu vou reforçar o posicionamento e reconhecimento de marca, o que pode resultar em vendas. Esse script que eu acabei de mostrar para vocês também vai estar disponível gratuitamente aqui na descrição desse vídeo. É só você clicar no link e fazer a sua cópia. E essa call, como que funciona essa call? É basicamente uma reunião para você apresentar os seus serviços e oferecer uma solução para os problemas de marketing que essa empresa tem hoje. Então a gente começa escutando o cliente, pergunte sobre ele, pergunte sobre o negócio dele, e você vai aproveitar esse momento para absorver tudo isso que ele está te falando. Nisso, ele vai te contar o que que ele quer, quais que são os sonhos dele, aonde que ele quer chegar com o negócio dele. E aqui você já consegue observar quais que são os desejos e dores desse cliente. E depois, no seu momento de fala, você vai bater na tecla nesses pontos que ele destacou. Todas as informações que você captar, você vai usar no seu pitch de vendas. E depois de escutar ele, você vai apresentar o seu trabalho. Na apresentação do seu serviço, porque a gente vai reforçar a nossa autoridade, trazendo cases de sucesso, trazendo resultados. Daí aqui você pode sim mostrar prints e depoimentos, seja em vídeo, seja em áudio. É legal que essa apresentação tenha uma identidade visual atrelada com o branding, atrelada com o posicionamento do seu negócio. Então lembre-se, você é um profissional de marketing. Então o material que você vai apresentar ali para ele importa muito mais do que a forma como você está vestida de fato. E em seguida você vai falar sobre o seu método, um passo a passo de forma visual de como funciona todo o seu serviço. Então você pode desenhar um mapa
e colocar, olha, no momento 1, nós vamos fazer um briefing, no momento 2, a gente vai fazer o planejamento, no momento 3, enfim. Então, explicar todo o passo a passo de como funciona o seu serviço. E antes de falar sobre preço, eu quero que você faça uma pergunta. Até aqui, tem algo que te impediria de fechar com a gente? Porque aqui o cliente vai levantar as objeções dele, sem estar camuflada no fator preço. E assim você pode quebrar essas objeções antes. Então, se ele falar, ai, eu preciso conversar com fulano de tal ainda, ou se ele ainda tiver alguma dúvida do que você oferece, de alguma solução. Enfim, você vai entender qual que é o momento dele ir agora, antes de falar de preço. Ele está pronto para comprar de você antes de falar de preço. E quebre essas objeções. E na hora da gente realmente passar os valores, nós não vamos oferecer um cardápio de posts. Você vai oferecer um método. Acredite, isso foi um divisor de águas no meu negócio. Eu já perdi clientes gigantes que queriam fechar comigo na hora que eu comecei a oferecer pacote de post. O cliente, eu fiz toda uma apresentação, basicamente com tudo isso que eu falei para vocês. E aí, na hora que eu cheguei com um pacote de posts para ele, ele falou: oh, tá bom, muito obrigada, não preciso. Então, o que que é esse método que você vai oferecer? Nada mais é do que o seu serviço de gerenciamento de redes sociais encapsulado em um outro nome. Então, no caso da Climb, dentro ali do branding que a gente usa, é o método tracking. Então, nesse método tracking, a gente entrega o serviço de estratégias digitais e execução dessas estratégias. Isso, quem vai ter que determinar é a estratégia. Então, você não vai vender para o seu cliente um determinado número de posts, um determinado número de stories. Você vai entregar para ele que você vai ser a estratégia digital de redes sociais dele. Então você vai compilar, juntar em um único produto tudo que você precisa para entregar resultado para o seu cliente. Eu já entendi que só conteúdo orgânico sem tráfego pago não gera resultado. O cliente demora a ver esse resultado, o que faz com que daqui a pouco, alguns meses, ele cancele o contrato com você. Então eu não ofereço um método sem gestão de tráfego pago. Então nesse meu método inclui, né, design, redação, tráfego pago. Tudo que eu preciso para entregar o resultado que eu quero para esse cliente, e eu não especifico a quantidade. O que eu falo é que vai de acordo com a estratégia. Então, se você vai fazer uma campanha, um lançamento de algum produto em específico, ou vai ter alguma época do ano que vai ter uma campanha em específico, talvez nessa época seja necessário post todos os dias. Mas agora, um momento de baixa, um momento que não tá na sua estratégia, que não precisa necessariamente postar todos os dias. Para que você vai ficar postando todos os dias? Posta 2 vezes na semana, 3 vezes na semana. Então, a quantidade, quem determina é a estratégia. E é aqui onde você vai parar de ser fazedor de post para realmente ser de fato um estrategista. Empresa que paga bem não quer fazedor de post. Empresa que paga bem quer estrategista. Então, para de vender post. E aí sim, esse método onde você vai entregar resultado e não quantidade, você vai cobrar acima de 3K. O que é legal você entregar nessa reunião também são algumas ideias, sugestões de implementações de marketing que esse cliente já pode fazer. Assim você entrega ainda mais valor. E depois de aplicar tudo isso que eu estou te contando, eu tenho certeza que você vai fechar o contrato de mais de 3K. Olha o que que esse meu aluno falou a hora que ele fez essa reunião, exatamente desse jeito que eu tô te falando. E hoje aqui eu fechei, inclusive, tem que gravar, que eu gravei aqui a call com ela. Ela fez orçamento comigo, fez orçamento com outras agências e ela falou que nenhuma agência entregou a apresentação do jeito que eu apresentei, nenhuma entregou nada, o estudo que eu fiz. E, novamente, como eu falei, graças ao documento, à apresentação comercial, tudo isso, que deu certo, entendeu? Foi o ponto principal que ela colocou lá. Agora eu te desafio a aplicar tudo isso que eu te contei aqui nesse vídeo. E isso foi o que aconteceu com outros alunos que aplicaram esse mesmo passo a passo. E para além disso, olha esses outros pontos que foram melhorados dentro de agências digitais que já fecham contratos acima de 3K. A minha mentoria Sofistas Digitais é para profissionais de marketing que querem dar um passo a mais, ir além de fechar contratos de mais de 3K. Nessa mentoria, você vai ter todo o meu direcionamento, acompanhamento e acesso ao método Sofistas Digitais por um ano. Nós vamos aplicar e implementar tudo no seu negócio para que ele seja lucrativo,
Ou seja, que não precisa da sua presença 100% do tempo. O que vai te gerar liberdade de tempo para você pensar nas estratégias de crescimento do seu negócio e também para os hobbies e vida pessoal. Além da liberdade geográfica para você viajar muito. São dois encontros mensais, sempre um de acompanhamento e implementação e o outro de imersão, onde nós vamos aprofundar em assuntos que você ainda tem dificuldade. E com 8 módulos gravados com todo o passo a passo da metodologia. Os módulos consistem em modelo de negócio, aquisição de clientes, projetos e processos, delegar tarefas e formação de time, posicionamento digital, organização financeira, gestão de produtos e liberdade geográfica. Com direito a scripts, documentos, planilhas, templates, desafios e atividades para você colocar tudo em prática e levar o seu negócio para o próximo nível. A formação de surfistas digitais tem o valor de R$ 2.997 e pode ser parcelado em até 12 vezes de R$ 297,90. Se você aplicar tudo que eu te passei só nesse vídeo gratuito, com 1 mês de contrato com o cliente, você já paga 1 ano da formação. Essa é uma mentoria para profissionais de marketing que já estão no mercado, mas ainda se sentem empacados financeiramente ou que ainda não conseguiram sair do operacional e vivem apagando incêndios. Na descrição desse vídeo, além dos materiais complementares, você também vai encontrar o link de aplicação para sua entrada na mentoria. Bom, espero te ver lá e te mentorar na sua jornada.